Tá saindo o som não, né? Tá saindo agora? Desculpa, tá bom? Erro nosso aqui. Bom demais estarmos juntos mais uma vez e cultuarmos ao nosso Deus nesta quarta de tempo de esperança. E eu quero começar com você agradecendo a sua presença conosco. Quero dizer para você que hoje é tempo de intercessão, de gratidão. E, portanto, desde já, você já pode colocar aí o seu pedido, tá bom? Coloca aí, escreve seu pedido, sua gratidão. Se quiser dar um testemunho sobre uma bênção alcançada, pode escrever, tá bom? E enquanto a gente vai louvando o Senhor, adorando o Senhor, você vai colocando aí pra gente, tá? Eu quero ler a palavra de Deus com você, lá no Salmo de número 126, Salmo 126, a palavra de Deus diz assim: quando o Senhor trouxe os cativos de volta a Sião, foi como um sonho. Então a nossa boca encheu-se de riso e a nossa língua de cântico de alegria. Até nas outras nações se dizia: o Senhor fez coisas grandiosas por este povo. Sim, coisas grandiosas fez o Senhor por nós, por isso estamos alegres. Senhor, restaura-nos, assim como enches o leito dos ribeiros no deserto. Aqueles que semeiam com lágrimas, com cânticos de alegria colherão. Aquele que sai chorando enquanto lança a semente, voltará com cantos de alegria, trazendo os seus feixes. Bonito isso, né? Essa manifestação de adoração ao Deus eterno, dizendo das grandes coisas que o Senhor fez, mas que houve um semear que foi com lágrimas. Então é isso que a gente vai conversar hoje a partir desse salmo, da adoração. Às vezes a coisa aperta, às vezes as coisas não acontecem, e você tem vontade de desistir. Desiste não. Desistir ou continuar? Nós vamos conversar sobre isso hoje no nosso culto, mas por agora, esse Deus que faz coisas grandiosas, ele enviou o seu filho faz coisas maravilhosas e inexplicáveis. Jesus, inexplicável. Canta com a gente, canta. Jesus, inexplicável. Jesus, incomparável. Jesus, razão do meu viver. Ele é Jesus, razão do meu viver. Jesus, inexplicável. Jesus, incomparável. Jesus, razão do meu viver. Faz o cego enxergar, paralítico andar, faz um morto levantar e caminha sobre o mar. Inexplicável, tudo está em suas mãos. A ti louvor e adoração, o meu prazer é te servir, por isso eu vivo para ti. Jesus,
meu Jesus. Incomparável Jesus, razão do meu viver. Faço o cego enxergar e o paralítico andar. Faz o morto levantar e caminha sobre o mar. Inexplicável, tudo está em tuas mãos. A ti louvor e adoração. O meu prazer é te servir, por isso eu vivo para ti. Jesus, inexplicável, Jesus, incomparável, Jesus, razão do meu viver. Ele é Jesus, razão do nosso viver. Jesus, inexplicável, Jesus, incomparável, Jesus, razão do meu viver. Jesus, inexplicável, Jesus, incomparável, Jesus, razão do meu viver. Continua sendo Deus, Ele continua sendo bom, Ele continua sendo Deus, Ele continua sendo bom, Ele continua sendo Deus, Ele continua sendo bom, Ele continua. Faz milagres, que ouve a nossa oração, que se faz presente aqui. Um dia a gente aprende a dar um passo só de cada vez, mas sem dúvida, mas sem dúvida, que Ele continua sendo bom, que Ele continua sendo Deus, que Ele continua sendo bom, Ele continua sendo Deus, e Ele continua sendo bom, Ele continua sendo Deus, Ele continua sendo bom, e Ele continua. Tudo que se aprendeu ia enxergar até o que não se pode ver. Chega o dia de entender, até ouvir o não de Deus. Mas sem dúvida, mas sem dúvida, que
continua sendo bom. Ele continua sendo Deus. Ele continua sendo bom. Ele continua sendo Deus. Ele continua sendo bom. Ele continua sendo Deus. Ele continua sendo bom. Ele continua. Chega o dia de viver tudo que se aprendeu, e aí chegar até o que não se pode ver. Chega o dia de entender, até ouvir o não de Deus, mas sem duvidar, mas sem duvidar que continua. Que especial, não é? Seja lá o que estiver acontecendo, se você estiver animado, se você estiver desanimado, se as coisas ao seu redor não estão bem, se elas estiverem bem, Deus não muda. É o mesmo. O nosso Deus é um Deus imutável. E Ele é um Deus bondoso. Portanto, sempre vai continuar sendo bom. E é desse jeito que Ele tem agido a nosso favor, como igreja. Claro que nas nossas famílias, mas como igreja. Essa semana foi uma semana especial, porque essa semana, semana passada e essa semana, foi aquele tempo em que nós pudemos, como igreja, abençoar muitas famílias com as cestas básicas, com o material de higiene, de limpeza. Hã? Foi muito joia. Fora também um outro movimento que aconteceu, que foi assim: uma família que nós não conhecemos, mas é conhecida de gente da nossa igreja, que infelizmente num acidente pegou fogo na casa e perdeu tudo. Mas aí foi só dar um toque para algumas pessoas que eles se mobilizaram. E foi tão bonito ver assim, que essa família foi tão cuidada, tão abençoada. E é isso. Eu tenho sempre repetido isso. É tempo de generosidade. É tempo de cuidarmos uns dos outros. E eu vou te dizer, se você sabe, se você conhece alguém que está passando apertado, quem sabe a gente não possa ajudar? A gente, que eu digo, como igreja. Mas aí você tem que falar para a gente, né? Para a gente saber, tá bom? Deus tem sido muito generoso. E por causa disso, eu queria te convidar para um tempo de gratidão. Nós vamos cantar uma música agora. E aí na sua casa, sabe o que você faz? Você tem um tempo de gratidão. Se você estiver sozinho, conversa com Deus. Se estiver em família, segura um na mão do outro aí, ó, e ora ao Senhor, dizendo: Senhor, obrigado, porque o Senhor é Deus que faz grandes coisas por nós. E também é tempo de, se você quiser, se você estiver preparado, de apresentar a Deus os nossos dízimos, nossas ofertas. Como é bom ver também o movimento da igreja no sustento do nosso trabalho. Que bom que você tem participado, que bom que você tem estado com a gente, que bom que você tem mostrado fidelidade, generosidade, e a igreja continua. Então, enquanto a gente canta, logo depois da música, a mensagem dessa noite. Mas enquanto a gente canta, tempo de gratidão
tempo de consagração. Faz isso ao Senhor. Oi, gente, boa noite, tudo bom? Graça e paz, sou o pastor Cacá, ao nosso pessoal da igreja, estamos juntos mais uma vez e você que está aqui nos conhecendo, seja muito bem-vindo, tá bom? A gente tenta fazer ao máximo esta igreja, esta comunidade ser relevante para a nossa cidade. Por falar nisso, na quarta-feira, nossa ênfase é sempre uma palavra de esperança e... O tema hoje é bem relacionado a esse tempo todo que a gente está passando aí na pandemia. Continuar ou desistir? Eu vou dar três testemunhos pequenos para eu começar fazendo com que você reflita a respeito desse tema aqui. Uma é de uma adolescente que ela postou nas suas redes sociais, principalmente para os seus amigos, o seguinte post, assim, estou assustada, eu estou realmente com medo. Essa foi uma nota, um post que ela pôs aos amigos, quando ela contou para eles que ela tinha que fazer alguns exames médicos numa cidade muito longe, de quase 4 horas de viagem da cidade onde ela morava, e ela teria que se hospitalizar para fazer os exames, e os médicos não sabiam que ela tinha, então, até aquele momento, e ela teria que fazer esses exames, e ela estava com muito medo, e ela não sabia o que fazer. Sérios problemas da saúde dela, que ela tinha que enfrentar. Uma outra situação, um outro pequeno relato, testemunho, é assim, não sei o que fazer. Esse foi o pensamento de um pai, quando se deparou
com a redução na jornada de trabalho e quando se deparou, consequentemente, com a redução da jornada, com a diminuição do seu salário, logo um mês depois que começou a pandemia do Covid-19. Como vou pagar meu aluguel? Como vou continuar alimentando a minha família? Várias interrogações na mente e no coração daquele pai. Uma terceira história. O que vai ser da minha vida, pastor? Disse uma esposa que não sabe mais o que fazer. Pois há 2 anos e meio, mais ou menos, de muitas indiferenças no seu casamento. Pequenas discussões, fazendo sempre o capricho do marido, anulando-se muitas vezes, anulando suas vontades, tentando com isso, entre outras coisas, deixar o seu casamento em pé. Então, em meio à crise da pandemia, onde as coisas mudaram, nossas vidas mudaram-se radicalmente, né? E o marido dessa mulher resolve deixar, no meio da pandemia, resolve abandonar seus filhos e ela, indo embora de casa. O que essas pessoas teriam que fazer? Como essas pessoas acordariam no dia seguinte para continuar suas vidas? Quem de nós, tanto na juventude, quanto na história daquela adolescente, quanto nos últimos anos, ou quase que na atualidade, quem de nós não sentiu aqueles temores, esses temores que eu disse para você agora há pouco, semelhantes, em momentos indesejados, difíceis e realmente assustadores em alguns momentos? Quem de nós já não pensou em como sairia de alguma crise que você entrou, ou até mesmo está nela, ou pensou em entrar por causa desse tempo todo aqui? Aí você pode pensar assim: em quem eu vou pedir? Para quem eu vou pedir ajuda? Para onde irei? Quem pode me ajudar? Aí, lógico, se você for a uma igreja ou a um pastor, ele vai falar sobre Deus. Eu vou falar sobre Deus para você. Eu vou dizer que as Escrituras, a palavra de Deus, pode te dar coragem nessas situações. E é justamente nela que a gente deve basear a nossa esperança. Por quê? Porque as Escrituras, que é a palavra de Deus para nós, diz que Deus está conosco o tempo todo, inclusive nas provações, e nos ajuda a ter esperança. Aliás, olha o que diz o texto do livro de Isaías, do profeta Isaías, capítulo 41, versículo 13. Porque eu, o Senhor, teu Deus, te tomo pela tua mão direita e te digo: não temas, eu te ajudo. Você entende que quando a gente diz para ter contato com a Bíblia, a palavra de Deus, é porque a Bíblia, primeiro, ela não é um livro qualquer. Elas são as palavras do nosso Criador para nós. E segundo, as palavras que estão nas Escrituras são verdades eternas e que Deus, quando Ele promete e quando Ele diz algo para nós, sobre nós e para conosco, é porque elas realmente são como está escrita. Então, quando Deus diz através do profeta: não temas, que eu te ajudo, é que Ele está conosco, mesmo no meio dessas tantas histórias tristes, essas que eu contei, e talvez a que você esteja passando. Então,
através do texto que eu vou dizer para você abrir daqui a pouquinho, eu quero que através de toda a palavra de Deus, a paz de Deus invada seu coração e ofereça uma paz indescritível que vai guardar o seu coração, que vai te dar força no meio das tempestades e que você jamais pode desistir de falar com Deus, de falar com Ele, para que Ele ande com você, ajude você. E tudo isso que eu te disse agora está baseado em vários princípios de Deus, mas principalmente hoje, eu quero pensar, refletir com você, lá no livro de Filipenses, capítulo 4, nós vamos ler do 4 ao 9. Mas está baseado nesse capítulo. Filipenses, capítulo 4, do 4 ao 9. Eu vou ler. Abre aí, se você puder. Se você não conseguir, não tem como abrir aí, eu vou ler para você. Mas acompanhe na sua Bíblia, que é bom. Ajuda a firmar na mente, aos olhos e ao coração. Filipenses, capítulo 4, do 4 ao 9. Diz assim: alegre-se sempre no Senhor. Repito, alegrem-se. Que todos vejam que vocês são amáveis em tudo que fazem. Lembre-se de que o Senhor virá em breve. Verso 6. Não vivam preocupados com coisa alguma. Em vez disso, orem a Deus pedindo aquilo de que precisam e agradecendo-lhe por tudo que Ele já fez. Então vocês experimentarão a paz de Deus, que excede todo entendimento e que guardará seu coração e sua mente em Cristo Jesus. Por fim, irmãos, quero lhes dizer só mais uma coisa. Concentre-se em tudo que é verdadeiro, tudo que é nobre, tudo que é correto, tudo que é puro, tudo que é amável e tudo que é admirável. Pense no que é excelente e digno de louvor. Continuem a praticar tudo o que aprenderam e receberam de mim. Tudo o que ouviram de mim e me viram fazer. Então Deus da paz estará com vocês. Percebe nesse texto? Percebe quantas verdades e quanto cuidado de Deus sobre nós, sobre você? Percebe o quanto Deus pode cuidar daquela adolescente temerosa com sua saúde? Daquele marido receoso com as dificuldades no meio da pandemia? Você não viu agora há pouco aqui o pastor Elias comentando sobre o cuidado de uma família que perdeu sua casa pelo incêndio? E que foi tudo sendo cuidado por eles ali? Na minha opinião, real opinião, Deus providenciou todo esse cuidado para aquela família que teve sua casa incendiada. Reparou o cuidado de Deus sobre aquela esposa cujo marido abandonou seu lar e foi embora, deixando com seus filhos? Percebe os cuidados de Deus sobre você em cima do seu problema? A gente tira várias lições aqui. Por exemplo, aí no capítulo 4, no verso 1 diz assim: portanto, meus amados irmãos, permaneçam firmes no Senhor. Não é isso que diz aí? Olha o cuidado do Senhor aqui. O continuar da nossa vida consiste em permanecer firme no Senhor. Quanto mais perto de Deus, mais cuidados, mais olhares, mais atenção recebemos. Ah, não quer dizer que tem filhos preferidos, prediletos, não é nada disso. Quanto mais perto de Deus estamos, mais somos fortificados na nossa fé, sabendo que Deus está cuidando de nós. É como a brasa, quando ela se afasta do braseiro e sozinha ela vai se apagando. Então, olha só, o texto diz: permaneçam firmes no Senhor. Paulo, o apóstolo, ressalta isso aos filipenses. Ficar firme no Senhor é garantia de poder prosseguir. Você entende?
Você entende que continuar a nossa caminhada, mesmo que com dor, a gente deve permanecer firme no Senhor e jamais abandone a sua fé. Permaneça firme no Senhor. Sabe uma outra coisa que a gente aprende aqui sobre os cuidados de Deus? Por isso a pergunta da minha mensagem, da minha reflexão, continuar ou desistir? Olha só outra coisa que a gente aprende aqui. No verso 4 diz assim, alegre-se no Senhor, repito, alegre-se. Então, no meio das crises, alegre-se no Senhor. Ah, pastor, como assim? Você acha que eu vou ficar rindo no meio às crises? Olha só. Mesmo quando não há motivos aparentes para você se alegrar, lembre-se de que Deus é a razão da sua alegria, porque Ele tem cuidado de toda a sua vida. E de que você está passando por uma fase e que porventura, se for difícil, ela não traz alegria naquele instante, mas percebe no todo o que Deus tem sobre sua vida, sobre sua jornada. Alegre-se no Senhor, alegre-se na sua salvação, alegre-se nas promessas de Deus, alegre-se sobre os cuidados, alegre-se sobre o que Deus já fez por você, além da salvação e os milagres, os testemunhos, os cuidados sobre você e sua casa, sua família. Lembre-se, há algo maior e melhor reservado para você. E isso foi garantido por Deus através de Cristo Jesus. Não é isso que Paulo diz? Então, alegre-se, regozijai-vos, em tudo dai graças. Não é isso? Sabe outro cuidado aqui que a gente vê, que eu percebo e passo, retransmito para vocês, está no verso 6. Olha só, diante das dificuldades, não deixe a tua ansiedade te dominar. Não deixe. Não vivam preocupados com coisa alguma. Em algumas versões, né? Não vivam ansiosos por coisa alguma. Quantas vezes você perdeu a alegria por estar ansioso quanto a algo que não estava no teu controle? Quantas vezes você perdeu aquele momento especial, talvez com a sua família, com seus familiares, porque estava preocupadíssimo com tal situação e perdeu aquele momento. Preocupa-se tanto, fica tão ansioso com situações, com dificuldades, e que você fica na expectativa de um resultado de algo que você sequer tem controle, não pode mudar. Sim, você pode ficar triste, você pode ficar meio quieto, mas jamais, jamais deixe a ansiedade te dominar. O Senhor tem cuidado de vós. Lembre-se, Deus está no controle da tua vida e de todas as coisas. Confia, confie e descanse nele. Entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele e o mais, Ele faz. Não é isso? Não perca a sua alegria. Não fique ansioso demais por algo que só Deus tem o controle e tem o poder para mudar. Você, eu... Não podemos mudar muitas e muitas situações. Estão além de nós, mas Deus pode. Nosso Deus, Ele pode. Ele pode fazer infinitamente mais, não é? E para isso eu vou agora para o último ensino desse texto aqui. No verso 6 ainda está dizendo assim, orem a Deus, pedindo aquilo de que precisam, e agradecendo-lhe por tudo que ele já fez. Numa outra versão diz assim, sejam as vossas petições conhecidas diante do Senhor.
Então, sabe, diante das crises, você continua ou desiste? Você continua orando. Orem a Deus pedindo aquilo de que precisam e agradeça-lhe por tudo que Deus já fez. Olha como Paulo está ensinando a gente. Continuar orando trará mais paz ao seu coração. Não abandone. Não abandone sua conversa com o seu melhor amigo e Salvador. Continue orando para que a paz invada seu coração, mesmo em meio às crises, pois Deus responde às nossas orações. Amém? Deus responde às nossas orações. Com a fidelidade de Deus e da sua paz que excede todo entendimento, podemos encontrar a esperança e a ajuda de que precisamos para suportar as situações em que estamos realmente assustados ou querendo desistir. Então, sabe de uma coisa? Se tiver passando alguma dúvida no seu coração, nos seus pensamentos, em querer desistir, pare, repense, olhe para o Senhor e continue. Lembra a primeira canção que nós cantamos aqui? Deus continua sendo bom. Ele continua sendo Deus. Então, vou repetir alguns textos, alguns trechos dessa mensagem, desses versos de Filipenses. Não andeis ansiosos. Em tudo, porém, sejam conhecidas diante de Deus as vossas petições. Então vocês experimentarão a paz de Deus que excede todo entendimento e que guardará seu coração e sua mente em Cristo Jesus. E o verso 13 diz assim: porque posso todas as coisas por meio de Cristo que me dá forças. Percebe que no meio das tribulações, posso todas as coisas, passarei por elas, porque por meio de Cristo, Ele me dará forças. Vamos orar? Vamos, onde você estiver aí, feche os teus olhos, para um pouquinho tudo aí, só para a gente fechar aqui e refletir sobre essa mensagem. Feche os teus olhos agora, Pai querido. Senhor, queremos viver a alegria e a alegria plena, completa em Cristo Jesus. Que a gente possa deixar a nossa ansiedade aí na sua presença, diante do Senhor, e que a gente receba de Ti a paz que excede todo entendimento, e que a nossa mente esteja ocupada com aquilo que vem do Senhor, que contenha virtude, louvor e glórias ao Teu nome. E a nossa esperança é se por um acaso, se por um acaso passar em nossos pensamentos a vontade de desistir, que a gente corra conversar com o Senhor. E o Senhor nos guardará, nos protegerá, nos encherá de cuidados. E a gente vai continuar a jornada, porque o melhor da nossa vida está reservado com o Senhor aí nos céus. A salvação em Jesus Cristo, a nossa morada eterna. Obrigado, Deus. Esteja conosco. Em nome de Jesus. Amém. Amém. Que o Senhor fortaleça essa mensagem no seu coração. E que Deus, lembre-se, Deus está conosco em todas as nossas lutas. Amém? Vamos lá, Carlão. Boa noite. Que mensagem maravilhosa, né? De confiança no Senhor. O Senhor, Ele é a nossa força. O Senhor, Ele é aquele que nos ajuda, que nos abençoa, né? Eu vou ajustar aqui a câmera. Estamos aparecendo só aí, pela metade. É isso aí. Eita.
Agora vai, olha lá. Agora estamos dos dois lá. E aí nós vamos para os nossos momentos aqui de gratidão ao Senhor. Isso. É? Nós recebemos isso. Aqui alguns louvores a Deus, né? Alguns testemunhos. Mesmo. Tem aí, pastor? Está com os aniversariantes aí? Tá? No aniversariante, daqui a pouquinho. Vamos na gratidão vamos primeiro. Vamos lá, então. Gratidão da Tati e do Luiz Felipe. Agradece as orações. O seu pai Heitor está bem melhor. Meu Deus. Está até caminhando sozinho. Olha, que beleza. Bom demais. Graças a Deus. Isso aí. Graças a Deus. A Cleide Duarte agradece também as bênçãos do Senhor, né? E a Helena também agradece o cuidado de Deus sobre a sua família. É isso aí mesmo. Cabe muito bem esse louvor que nós cantamos hoje, né? O Senhor continua sendo bom. Bom. O Senhor nos ajuda, nos ampara, Ele cuida. Não muda, né? Esse Deus é maravilhoso. Isso aí. Bom, vamos falar... gratidão foram só esses, né? Só esses. Então vamos falar agora dos aniversariantes. Opa! Lembrando, claro, que hoje à noite deve estar rolando um bolo. Festa. Lá na casa da Tereza. Ó, cuidado com o barulho aí que os vizinhos reclamam. Cuidado com a aglomeração, tá bom? Tere, parabéns para você, viu? Um grande abraço nosso. Que Deus abençoe ricamente a sua vida, tá bom? Você, o Dora, isso aí. Firme na caminhada, tá? Firme. Amanhã é aniversário da Regiane. Regiane, é isso aí. A Regiane deu um vazio hoje, né? tá certo. Parabéns, Regiane, que Deus isso te abençoe, fiel. Aniversário de casamento do Éder e da Crisângela. Legal, é isso aí. Aniversário de casamento. E no dia 15, que é sábado, aniversário de Sorocaba, dia 15. É, isso né? aí. Também é aniversário da Simone Lima. Que legal. Do Paulo. É isso aí. Então aí os nossos cumprimentos a todos vocês, viu? Que Deus abençoe a vossa vida, tá bom? Do dia 16... Deixa, é domingo. Deixa pro domingo, né? Seja domingo, a gente comemora o domingo. É isso aí. E aí nós também temos, então... Os nossos pedidos de oração, né, para intercedermos também. E aí tem a Meire aqui, pedindo oração pela sua cunhada Gil, que perdeu um irmão, né, que pois sofreu um AVC, foi no domingo. Né, luto, nós né? Lutamos, né? Tristeza, né? Muita tristeza. Mas, infelizmente, ele não resistiu. Que o consolo do Senhor seja envolvente nessa família, né? Nesse tempo difícil. A Fátima também está orando, está pedindo aqui oração pelo cunhado, Benjamin. Vai fazer uma cirurgia no olho. Que Deus abençoe o Benjamin, viu? Isso daí. A Eva também pede oração pela avó da sua aluna, que está na UTI. Eita. Que o Senhor restaure a sua vida. A Cris também está pedindo oração pela família de uma amiga que estão internados com Covid. E pela amiga dela, a Eliane, que está em tratamento de câncer. Vamos orar por vocês, viu? Porque vamos orar pelo seu pedido, tá bom? A Débora pede para que Deus também continue sustentando o comércio e a família. Né? É. A Celeste também está pedindo oração para o pastor Elbio. Elbio. Conheço o Elbio. Está internado. O Elbio é tipo o chefe da Monize, a nossa missionária. Ele é o líder da Cristolândia, ali em São Paulo e, consequentemente, de todas de São Paulo. E ele é um grande servo do Senhor. Trabalha com muita gente, né? Quase impossível, né? Quase impossível escapar, porque trabalha com recuperação de pessoas todos os dias, né? Então, a Igreja de Jesus clama pelo pastor Elbio, tá bom? Está numa situação difícil, clama pela família dele. E eu tenho quase certeza que ele só está assim... porque é um missionário que luta pela causa. Você acha lá, trabalhando na Cracolândia, recuperando pessoas? Você acha que não, né? A possibilidade de pegar é muito grande, né? Mas ele não desistiu das pessoas, não é isso? Então a gente não desiste de orar por eles, tá bom? E aí a Kátia, a Temoto,
também pede oração pelo seu filho Guilherme, que está com depressão. Nós vamos estar orando, intercedendo juntos. Vamos orar por esse povo, né? Nós vamos ficar mesmo em pé, né? Não, vamos ajoelhar. Vamos ajoelhar. A Letícia arruma para nós lá. A Letícia faz a câmera, toca o teclado. O Cacá está junto, está com o microfone. Vamos clamar ao Senhor, vamos assim, de joelhos assim, o nosso coração ele é humilde diante do Senhor. Mas o nosso joelho é uma demonstração de dependência absoluta, né? E aí eu convido você também a fazer isso, aí junto com a sua família, reúna os seus aí, nós vamos buscar a presença do Senhor, amém, né, em oração. Pai querido, muito obrigado. Obrigado, Senhor. Porque o Senhor está sempre, ó Deus, pronto para ouvir o nosso clamor. Verdade, Pai. E a tua palavra, ela reafirma para nós mantermos a nossa confiança no Senhor. Verdade, Senhor. Ainda que o tempo seja difícil, ainda que as circunstâncias, elas trabalhem contra a nossa alegria, contra a nossa felicidade. Ó Pai querido, nós queremos declarar ao Senhor que a nossa alegria é o Senhor. Amém, Pai. Amém, porque nós dependemos do Senhor. Completamente, Pai. Obrigado, Pai querido, porque os ouvidos do Senhor estão sempre atentos, e ainda que nós não tenhamos um final de acordo com aquilo que nós desejamos, ó Senhor, mas o consolo do Senhor não falta. É. O abraço do Senhor, o amor do Senhor é algo que nós podemos experimentar, ele é palpável, ele é real, e nós clamamos por ti, ó Deus, para que ele faça presente agora nesses pedidos de oração, meu Senhor. Que o Senhor visite, ó Deus, cada enfermo, Pai querido, e restaure a saúde de Jesus. Nós clamamos, ó Deus, pela transformação, pela cura, porque nós cremos que o Senhor pode fazer isso e nada está encoberto ao Senhor, não há nada impossível diante do Senhor. Amém. Nada impossível, Pai. Pai, nós também pedimos que o Senhor traga paz e calma e confiança para os familiares. Amém, sim. Meu Senhor, neste momento nós pedimos em especial também, ó Deus, todos os pedidos são importantes, mas nós queremos interceder pelo pastor Elbe. Oh, Deus. Esse servo do Senhor que, por favor, que abençoa tantas famílias, ó Deus, e tantas pessoas apontando para o Senhor, por favor, Pai querido. Oh, Senhor, restaura, Pai. Restaure a saúde do teu servo. Cura ele, Pai. E a confiança da tua família, da família dele, ó Pai querido, que o Senhor está sempre no controle de todas as coisas. Amém, meu Deus. Ó, meu Senhor querido, os familiares também que perderam entes queridos. Ó, meu Senhor, vem com o consolo, amém, do Espírito consolo, Santo, Pai. Do, sim, Senhor. Senhor, vem, força, Senhor. Senhor Deus, força. A força, Pai, a energia, ó Deus, para continuar, Pai, a caminhada, meu Senhor. Super preenche, vazio, Deus, o vazio do coração e enxuga as lágrimas, meu Deus, Senhor. Da paz, Pai. O Senhor é o Deus da nossa confiança. Amém, Pai. O Senhor é a nossa fortaleza, o nosso socorro bem presente no tempo da angústia. É o Senhor, Pai. E nós declaramos, Pai querido, a nossa confiança no Senhor. Completa, Senhor. Nós prostramos diante do Senhor para dizer que nós não queremos mover nenhum passo, nós não queremos dar nenhum movimento. Se o Senhor não estiver conosco, se o Senhor não nos abraçar, não nos acolher. Sim, uhum. Senhor. Nós declaramos, Pai, em nome de Jesus, que nós precisamos do Senhor. Precisamos de ti, Pai. Venha ao nosso amparo, venha ao nosso encontro, meu Senhor. Em nome de Jesus. Pai. E restaura, Pai querido, a sorte. Restaura, ó Deus, a igreja do Senhor. Amém, esses meus queridos irmãos. Vem, Pai, vem, Senhor. Nós também queremos expressar ao Senhor a nossa gratidão, porque o Senhor se faz presente, o Senhor nos ampara e nos sustenta. É verdade. E como uma declaração de fé, ainda que prostrados, ainda que em situação de diferença, ó Deus, nós podemos declarar que o choro pode durar uma noite. Mas a alegria no Senhor, a confiança no Senhor, amém, ela restaura. É verdade. Ela nos dá energia e nos faz viver uma vida
de esperança, de esperança em ti, de alegria no Senhor. É verdade. O Senhor que não poupou o seu próprio filho para que nós tenhamos vida, vida abundante, cuidado, vida feliz isso, com o Senhor. Oh, Deus. Pai, enquanto cuidado, nós aguardamos a volta do Senhor, para estarmos livres, ó Deus, de todo choro, de toda a lágrima, oh, Deus, de toda a dor, eu peço que o Senhor nos fortaleça. Amém, meu Deus. Fortaleça esses meus queridos irmãos. Amém, meu Senhor. Para a glória do nome do Senhor. Amém. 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 Ó. Oh. Desistir não. Jamais. Jamais. Continuar. Isso aí. Sabe como? Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele. E o mais? Ele fará. Ele fará. Não é? Não foi isso que Filipenses 4 ensinou para a gente hoje? Não andeis ansiosos por coisa alguma. Antes, ou seja, ao invés disso, em tudo sejam conhecidos diante de Deus os nossos pedidos. Então vamos fazer o que a palavra ensina para a gente. Vamos? Então vamos. Mas o que vai ter amanhã, Carlão? Amanhã é o nosso encontro de célula, às 20 horas. Oh. E sexta também. Sexta-feira a célula universitária voltou no horário, tá bom? Só com uma diferencinha, em vez de ser às 11, é às 10h30. 10h30, turminha online. Lá. Legal, né? 10h30 da noite. Ah, para essa turminha aí é cedo, né? É. Tranquilo. Para mim eu já tô assim, né? Mas para turminha não, turminha é cedo. Domingo de manhã. Domingo de manhã às 10 horas, ó, tempo bonito e especial com o IBBN Kids. Ah, você tem que reunir a sua criançada aí, os filhos, a família toda, para estar aí, ó, aprendendo. As tias preparam umas atividades, um ensino da palavra que é fantástico e você tem que estar com a sua família aí junto para cultuar o Senhor. Olha que legal. O pessoal está mostrando as veias artísticas, não está? Que legal demais. Legal. E o nosso encontro de domingo, 19 horas? À noite, nosso horário marcado aqui juntos para adorar, engrandecer e encher nosso coração com a palavra de Deus. Legal. Bom demais. Legal. Deixa eu te falar uma coisa. Se você quiser fazer alguma coisa daqui para frente para ajudar famílias, assim, um pouco de leite, nós estamos precisando, tá bom? Leite. Fica à vontade, mas se for fazer alguma coisa, se for comprar, manda uns litros de leite para nós aí. Daqui vai direto, tá bom? Fala tchau pro povo. Semana de bênçãos. Tchau, fica com Deus. Confia no Senhor. Uma excelente semana para você e sua família. Firme na rocha. Firme em Jesus. E buscando a palavra de Deus, tá bom? Fica na paz do Mestre. Canta com a gente. E assim a gente encerra o culto de hoje. Deus te abençoe. Amor.
profunda, tão importante.